Olha, a minha maior motivação realmente é trabalhar no esporte amador, também está meio abandonado. Esporte e lazer, nós temos que trabalhar melhor, tirar esses meninos da rua, essa juventude, e jogar dentro de uma quadra de esporte, que é muito interessante para eles. Eu tive dois filhos campeões do JASC, o Helder e o Landel, e isso traz uma satisfação muito grande para os pais, para os parentes, para o pessoal que trabalha junto nessas comissões de esporte. Então isso nós está meio abandonado, nós devemos dar uma renovar esse trabalho, talvez contratando mais professores. Espaço a gente tem, dentro nos bairros sempre tem um ginásio. Então acho que mais está faltando professores e incentivo da prefeitura, do poder executivo, trazer esse pessoal para o esporte, que é sadio e saúde, né?